Gente, eu achei um rádio aqui que tem um adesivo aqui embaixo, ó. Você tá vendo? Que gruda em vidro e parece que não solta mais. Olha isso. Vou testar aqui. Vou mostrar pra vocês. Ó. Gruda. Pronto. E aqui, ó. Eu vou puxar. Não acontece nada. Ó. Vou puxar. Nada acontece. Puxo com as duas mãos. Nada acontece. Puxo forte.